rendezvous. Marathon dancing, dookie-doo. Voodoo, can-can, bugaboo. Velvet stranger
Numa casa portuguesa fica bem pão e vinho sobre a mesa. E se a porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem, e o povo nunca desmente. Riqueza de dar e ficar contente. Quatro paredes caiadas, um cheirinho alecrim.